Muita gente já se prepara para passar a virada do ano em grande estilo. Em uma lista divulgada pelo Ministério do Turismo, Foz do Iguaçu está entre as melhores opções para se curtir o Réveillon. E os hotéis já se preparam para receber os turistas. O clima é de mistério. Cada hotel esconde as 7 chaves, os detalhes da festa de Réveillon. Nesse hotel, o turista tem muitas opções de lazer para curtir durante todo o dia e, claro, descansar bastante para depois curtir a grande noite, que já é preparada. O Natal ele já está vendido há mais de 30 dias. Então, a gente tem as últimas disponibilidades do Réveillon, né? A gente tem um pacote mínimo com 3 noites, 4 dias e ali dentro dele tem várias atrações, vários motivos para ele realmente começar um ano de 2016 espetacular. Nesse outro hotel, a festa de Réveillon também é tradicional. E quem adquirir o pacote poderá curtir 5 noites de festas com diferentes temas. O mais aguardado por todos é a noite da virada. Tudo é preparado para que o convidado sinta-se como estivesse na Rússia. Nós estamos em uma parte secreta aqui do Hotel Rafaim. Isso porque é neste local onde os preparativos são feitos para as 5 noites de festa de fim de ano. Cada dia um tema diferente, tudo para deixar ainda mais animado esse começo de 2016. Toda a alimentação, todo o fogos, o coquetel durante a queima de fogos, né? Todo o jantar especial e festa até 6, 7 horas da manhã, com toda a animação, uma banda super legal. Então tem como ficar aí, olha, até 7 horas da manhã festando e recebendo aí o 2016.